Você sabia que um boi como esse aqui, ó, como o Bastião, ele pode roncar mais que você? Presta atenção só. Mas vamos deixar um pouquinho o Bastião de lado aqui. Quero te passar uma informação muito importante. Você sabia que o Brasil esse ano vai produzir 10,37 milhões de carne bovina? O ano passado o recorde foi muito maior. Mas essa notícia é muito boa, por quê? Porque diversas pessoas que vivem aí desse tipo de produção, pequenos produtores de gado, estão aí, claro, fornecendo muito mais o nosso Brasil, exportando muito mais carne. Então é uma informação muito importante. Se você gostou desse vídeo, se você também vive desse tipo de trabalho, deixa o seu comentário aqui embaixo, beleza? Não esquece de compartilhar esse vídeo, deixa o seu like que vai ajudar demais o nosso canal. Tamo junto, vamos que vamos. Valeu! Maria, que sono pesado é esse, hora dessa? Cê tá doido, moço? Bora pruma, moço!